Juanito, você ainda me paga por toda essa humilhação que eu estou passando. Você não está em posição de ameaçar ninguém, sua coitada. Nossa, mas essa novela é muito ruim. Se quiser mudar, o controle tá ali, ó. Mas o que é isso, Edinho? A gente estava assistindo. Vocês estavam só reclamando. E toda noite é a mesma coisa. Vocês ficam olhando para essa novela e reclamando e não conseguem nem mudar de canal e nem desligar. Só dei uma mãozinha. Tá certo. Tá muito chata mesmo essa história. Não sei por que a gente ainda assiste. E quer saber? E você, sabe? Tô aprendendo. Olha aqui. É isso mesmo. A sociologia pode ajudar muitas pessoas a entenderem como as limitações impostas pela sociedade podem deixar a vida sem sentido, desanimada e muito chata. E como a gente tem a capacidade de mudar isso a qualquer momento, tomando nas mãos a história da nossa vida. Quer saber? Bom mesmo é descobrir!